cará é outra coisa, né? Ó, eu vou ter... Cará é outra coisa, Lógica. Então não ficou, é? Ele é menos peludo, né? É maior. Ele parece uma batata doce, um cará normal. Esse é um cará enorme. E aqui, esses todos precisam de um clima quente, úmido, para ser cultivado.